São 30 quilômetros de estrada e a gente já se depara com esses pés de jabuticaba carregados. Olha, que delícia! Essa é a primeira leva de jabuticabas na plantação do Júlio César e da Ludmilla. Aqui são 1000 pés e eles amadurecem em épocas diferentes. Uns estão verdes, outros florindo ainda e esses madurinhos já. Se sai tudo de uma vez, elas perdem, apodrecem, né? É muito rápido. Na forma que ela está aqui, ó, uma semana, duas, ela já começa a não ter a mesma qualidade. A época da jabuticaba mesmo é outubro, novembro. Diz a lenda que elas só ficam docinhas depois da primeira chuva da primavera. Nós estamos no fim do inverno ainda, mas essas amadureceram antes da hora porque elas são irrigadas. Olha só o sistema de irrigação aqui. Vamos saber se essa... se essa lenda é verdade ou não? Não é verdade, tá docinha já. Essa até explodiu. E se procurar, já acha das graúdas. Hidrolândia é a cidade que mais produz jabuticaba no país. O último censo agropecuário diz que foram colhidas mais de 1.600 toneladas em 2017. Algumas fazendas abrem para visitação. Essa é só para venda. Os caixeiros vêm buscar. Colhem uma por uma, escolhendo as maiores. Eles sobem muito rápido, né? Vai até o último galinho lá que tiver jabuticaba, eles pegam. Eles chegam aqui em torno de 4h30 da manhã e vão sair em torno de 8h, 8h30, catando uma por uma. Eles também devem tomar umas picadas de abelha. Tá doendo. É bom saber de tudo isso para dar valor à fruta que de agora em diante começa a ser encontrada por aí à venda. Olha que maravilha! Dá para encher a mão e levar para casa. É o que eu vou fazer.